Ainda tentava se organizar em campo, mas o Botafogo imprimiu alta velocidade no seu primeiro ataque e marcou logo 1-0. Gol de Elinho aos 15 segundos. Isso mesmo, 15 segundos de partida. Este gol perturbou o Vasco, que passou a insistir de maneira desorganizada pela ponta direita com Mauricinho, mas nada de positivo saiu por ali. O Botafogo, por sua vez, recuou o Berg, que atuava como falso ponta, e diminuiu os espaços para a movimentação do Vasco. Infelizmente deu certo, principalmente a jogada do primeiro gol, que nós treinamos com insistência durante a semana e deu certo. O Vasco estava tão perturbado que não conseguiu tirar proveito nem dos erros da defesa do Botafogo. Aos 17:35, o lateral Gilberto perdeu a bola para Romário e cometeu falta por trás. Gercinho bateu, mas ninguém aproveitou. Faltava Roberto na área. Grande confusão aos 28 minutos. Vitor e Edson trocam empurrões e são expulsos. Eu caí no chão e aí eu vi que veio me pisando. Eu vi que eu fui pisado, não vi por quem, né? Aí eu ergui minhas pernas pra me defender, pô. Isso é normal do jogador quando cai para se defender. Aí quando eu vi, quando eu levantei, eu tava expulso, pô. No segundo tempo, o Botafogo explorou muito o contra-ataque com o Elinho. Vejam este lance aos 3 minutos. Aos 6 minutos, a maior prova da intranquilidade do Vasco. Fernando tentou atrasar uma bola de cabeça para Paulo Sérgio e marcou contra. Botafogo, 2-0. Infelizmente, a hora que a bola foi alçada à frente, a bola picou fora da área grande, como eu estava a uma distância considerada do gol, o Paulinho vinha por trás, eu cabecei forte em direção, o Paulo Sérgio vinha saindo. Então houve essa falta de um gritar com o outro. Infelizmente, o Vasco tomou o gol. A partir desse segundo gol, o Vasco passou a jogar no abafa, sem organização. Assim mesmo, criou chances para marcar. Aos 29, um lance duvidoso, que gerou muita reclamação do Vasco. Romário tentou invadir a área, mas foi derrubado. O Vasco queria pênalti, mas o juiz marcou falta fora da área. Para Carbone, o bloqueio de meio campo do Botafogo foi perfeito. Não demos espaço ao Vasco. Vigiamos muito de perto o Gercinho, que é o jogador que faz os lançamentos para esses jogadores velozes, e deu certo, entendeu? Acho que prendemos um pouco os laterais, o Berg fechou muito bem ali pela esquerda e tiramos quase todos os espaços do Vasco.